Devagar, agora você já pode. Beba logo, pô. Vai, já vai dar tempo. Não, senão ele se lê assim no bebê. Já ganhou. Aê, tá tudo filmado, tá tudo filmado. Vucinic sprints towards Wicani's goal. He gets the ball forward. A chance now. As Bonucci goes to ground and he will be booked for diving here as he tried to milk a penalty. Well, Bonucci will now miss.